ou se eu tocar. Ele cantou aí, óbvio. Ó, agora mais um desafio de guitarra versus violão, mas agora toca, entendeu? Na última vez eu me dei melhor. Eu me dei 100%. Esse daí tava tocando na. Aí eu amei na sétima casa, ele tocou na décima nona. É uma ideia. Isso é pra você, Danilo. Você mandou se não vier aqui, ó. Seu idiota. Não escreve. Vai. É porque eu tempo ali. A gente tá fazendo que nem um vídeo de comédia, assim. Eu tento tocar bem, aí ele toca ruim. Aí a gente fica brigando. Ô, meu, toca direito. Tá errado. Tá errado. É aqui. Aqui. É. Aqui, ó. Na frente com o profissional, ó. Ó, ó. Meu, tá errado, é aqui atrás. Não. Aqui? Alguém me ajuda. Aqui. Aqui. Não, aqui. Aqui. Aí, ó. Aprende comigo, hein. Nossa, é muito.